pegadinha do malandro. Não, brincadeira, pessoal. Não é pegadinha do malandro, não. Quero apresentar vocês. Peraí, só um pouquinho. Vou dar um pause aqui se eu já não fiz esse review. Já volto. Não fiz. Beleza, pessoas. É o seguinte. É o review. Já tá no título, né? É o review do KangerTech Subtank. Não, sério. Eu tô desde de manhã com uma pulga nas costas. É claro que não é uma pulga, né, gente? Porque pulga não morde ser humano. Pulga de cachorro não morde ser humano. Até porque meus cachorros não têm pulga. Porque eu trato muito bem meus cachorros. Se a pessoa que é para ter um cachorro, não vai deixar um cachorro pulguento. Uma pessoa que se presta a ter um cachorro, vai cuidar do seu cachorro, porra. Se tu quer ter um cachorro, vai cuidar do seu cachorro, caralho. Não vai deixar o cachorro cheio de pulga e carrapato. Sarnento. Dá um banho nele de, pelo menos de 2 em 2 meses. Deixa o lugar dele limpo. Sempre com água limpa, nunca água parada. Porque a dengue é fodida, a dengue mata. Porra. Mas vamos falar do bagulho. Esse é o review. Um review deste produto aqui, ó. KangerTech Subtank Plus. Plus. Bom, você já sabe que o dente treme, né? Ó. Essas aqui são as roelas. Os O-rings. Ah, que tremedeira do cacete, cara. Tem que falar com um psiquiatra. Os O-rings. Que eu não sei pra que serve, porque eu não vejo O-ring nenhum nessa bosta aqui. Ah, lá dentro tem O-ring. Não tem porra nenhuma de O-ring. Aqui está o tanque. Tanque de 7 ml. É o maior tanque até agora do mercado. Aqui está a base. Já dou mais detalhes sobre a base. Aqui está a tampa do RBA. Aqui está a base do RBA. Já dou mais detalhes sobre a base do RBA. Aqui está a bobina de 1.2 ohms, que acompanha o kit. E aqui está a bobina de 0.13 ohms. É isso? Só não vai cair, né, desgraça? Porra, tremedeira. Não, eu vou ter par, pessoal. Eu vou ter par. Mas eu tô com o botão todo aberto. Fazer um charme. 0.13 ohms. Pronto. Então vamos deixar vocês paralelos. Ninguém vai ficar olhando pros meus peitinhos. Vou fechar aqui. Pessoal, esse vai ser um review completo, tá ok? Um review completo sobre o cartomizador. Quase que eu falei uma besteira, a gente não se mistura, não se mistura marcas de cartomizadores. Quase que eu falei uma marca que não tem nada a ver com essa marca aqui. O KangerTech Subtank Plus acompanha esses O-rings aqui, que eu não sei para que serve, então eu vou jogar para lá. Acompanha esse algodão aqui e acompanha um saquinho dentro, junto com esses O-rings. Vem essas três bobinas aqui, ó. Nossa, junto com esses O-rings vem essa bobina. Ah, eu não me lembro como é que veio. Eu sei que eu tive que comprar lá dos States. Tive que comprar lá dos States. E essa porra tá rachada. E não pude trazer a caixa.
veio dentro de uma maletinha, como se fosse parte de um... É uma história confusa. Ó, que nós vamos fazer? Vamos colocar... Primeiro eu vou ensinar vocês a fazer o RBA desses tais de KangerTag Subtank, tá, pessoal? Vocês vão colocar a bobina na base, tá bom? Vão colocar a bobina na base, prender bem, e vão colocar a base no ohmímetro. Porra, vocês têm que ter um ohmímetro, gente. Não adianta comprar uma porrada de cigarro e não ter um ohmímetro, caralho. Ah, tem que ter um ohmímetro, gente. Vamos comprar um ohmímetro. E outra, eu vou recomendar vocês comprar um kit Coil Master, que é do caralho esse kit aqui. Tá, colocou. Essa é uma resistência de 0,56. Tá ok? O que nós vamos fazer agora? A resistência já está montada. Nós vamos pegar o algodãozinho que a KangerTech nos envia com todo carinho e vamos usar. Vamos guardar o nosso algodão e vamos usar o algodão que a KangerTech nos envia. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Abrir aqui. Vamos lá, tá uma bagunça esse algodão aqui. Mas é algodão. Algodão é algodão. É tudo um caralho mesmo. A gente pega aqui. Bota aqui. E faz aqui. Aí. Dá uma... Você sabe o que é fluff? Fluff é quando ele fica soltinho assim, ó, pessoal. Tá? Meio aerado. Sabe aquele chocolate daquela marca que é aerado? Pois é, ele tem que ficar assim. Aí vocês vão dar uma enroladinha na ponta para fazer um tiquinho. Aí vocês vão enfiar aqui. Aí vocês vão girando o lado de trás para entrar na resistência. Girou, entrou na resistência. Os dois lados estão no mesmo tamanho. Você empina os dois lados. Ó. Entrou na resistência, empina os dois lados. Só que uma está mais alta que a outra. Aí, pronto. Pronto. Beleza, empinou os dois lados. Agora você pega esta tampinha aqui, ó. Quem já adquiriu o seu KangerTech Subtank Plus, vai ver que essa tampinha aqui, a gente só desrosqueia assim, assim, ó. Tira essa tampinha aqui. Opa. Aqui. E para que lado tá o C? Aqui. Aí usa aqui. Enrosqueia. Pronto. Agora é muito algodão, caralho. É muito algodão. Vamos cortar esse daqui. Por aqui assim, ó. Pouco mais. Aqui assim. Beleza. Nós somos organizados, então vamos guardar o resto do algodão. Enfia. Beleza. Tá ali, ó. KangerTech RBA. Agora, o que nós fazemos? Pegamos uma chave de fenda de precisão bem pequenininha. Empurramos um lado do algodão para dentro.
do outro lado do algodão para dentro. Prontinho. Agora guardamos a chave. Olha como é que fica. Os dois lados com o algodão enfiado para dentro. Agora nós vamos colocar o e-líquido nesse algodão. Se a gente não colocar e-líquido no algodão, colocar só no tanque, o algodão vai queimar. Sacode bem o e-líquido. O e-líquido em questão é o Cavendish, o meu favorito, porque eu sou fã de tabaco e ele é o melhor tabaco que eu já provei. Então vamos lá. Você não pode inundar essa resistência, essa bobina de e-líquido. Olha, eu vou fazer uma coisa que é até ridícula. Eu vou até tirar o e-líquido um pouco, que eu acho que eu botei demais. Mas que seja. Está pronto. O que que nós fazemos agora? E agora, Dante, o que que nós fazemos? Agora colocamos a tampinha. É essa tampinha aqui, ó. Tapamos com a tampinha. Botamos a tampinha. Pronto. Aqui está a base. Ah, para mostrar para vocês quantos ohms ficou. Ficou 0,58 ohms, tá? Isso permite a vocês evaporar uns 25 watts, mais ou menos. Vamos agora pegar o drip tip e colocar no tanque. E agora vamos pegar o líquido e encher o tanque. Beleza. Vamos testar? Ó, pessoal, estou vaporando a 20 watts. Dar uma subida aqui. Opa, subiu demais. Opa, desceu demais. Vamos para 25 watts. Excelente. Excelente trophy heat. Excelente vapor. Excelente sabor. Esse foi o método de construir o RBA
No KangerTech Subtank, é o método de construir RBA em qualquer KangerTech Subtank, seja no Mini ou seja no Plus. Agora vamos limpar essa bobina aqui. Ok, vamos tirar. E agora, Dante, o que a gente vai fazer? Vamos testar outra bobina, porque é um review completo. Essa bobina passa para cá. Vamos testar a bobina de 1.2 ohm. Ok, colocamos no molde. Vamos ver o vapor. 1.2 ohm. Temos que baixar a voltagem. Essa é mais sensível. Vamos baixar para 20 watts. Watts. Não é um vapor grandioso, expansivo, não é um grande vapor. Mas é um bom vapor. Na falta de uma bobina de 0.13, ela supre as necessidades. Bom, eu estou vendo aqui, está sendo bom vapor, hein? Isso que estou a 20 watts. Porque geralmente eu utilizo a bobina de 0.13 a 75 watts. Essa foi a demonstração da bobina de 1.2 ohm. É isso aí, pessoal. Vamos agora à mais cobiçada. Vamos lá. Vocês já não precisam mais virar para a mesa. Vocês podem virar para mim. Vamos tirar daqui. Vamos abrir esse papelzinho aqui, colocar aqui, colocar para segurar, botar a base aqui, vamos secar a bobina e separá-la. Agora a querida azulzinha, tô vendo que ela é azul. Mais de longe. Eu acho que vocês enxergam que ela é azul, né? Grêmio, Grêmio. O azul é mais poderoso. Não, pessoal, eu não tomo partido pra time nenhum. Eu sou gremista, mas eu nem olho os jogos. Se o Grêmio ganhar, tá bom. Se perder, já era. Se eu assisto os jogos, o Grêmio perde. Só ganha quando eu não assisto, então. Eu tô um pouco me fudendo pra futebol também. Tá aqui. Desculpa. Vamos lá. 0.13 ohms.
Vamos botar, vamos começar com 40 watts. Não vamos exagerar. Muito pouco. Vamos para 50 watts. Sentir o poder. Vamos para 60 watts. Será que rola um suquinho de manga aí, hein? Fala com a Madrecita lá. Sessenta watts. Vou evaporar aí para vocês, ó. Vou dar um descanso porque, pô, pessoal, é 24 mg de nicotina, hein? Não tô brincando. Olha ali, ó. Vinte e quatro miligramas. Vou parar aí pra vocês. Vaporzão, né? Eu chamo esse molde aqui de meu palão. E o meu Evic VT eu chamo de minha Lamborghini, porque é laranjão, sabe? Eu dou nome pros meus moldes. Bah, consegui comprar de volta, gente. Bah, veio de Natal. Aqui, ó. O mesmo que eu tinha antes que eu vendi, comprei de novo. Sente o vapor dele. Eu botei 2 ml de essência de banana nut bread e 2 ml de glicerina vegetal. Esse é pra quando eu quero dar um tempo da nicotina. E quero dar uma limpada no pulmão, sabe? Mas voltando. 0.13 ohm. Vamos para 75 watts, então. Opa, 77 não, 75. Ó, o bagulho é denso, cara. Olha aqui, ó. Vamos pra 80. Vamos pra 82. 85, quer dizer. Vamos para 90? Vamos para 90? Quanto tempo tem de vídeo? Vamos para 90. 90 watts. Quero que vocês vejam. Dá pra ver aí?
Nossa senhora. 95. Eu vou assim direto. Nem consegui puxar muito, pessoal, porque eu não queimar. Eu acho que 95 é o máximo que eu consigo nele. Vou tentar 95. Ah! Vocês têm noção, as janelas estão tudo fechadas por causa do barulho. E para manter o vapor aqui. 95 watts. Vou parar de lado para vocês terem uma ideia. Dá um tempo aí. Porrada de vapor, né? É isso aí, pessoal. Tá feito. Qualquer dúvida, já fez o suco? Não, vou precisar, porque eu tô na tontura. Qualquer dúvida, aqui embaixo. O líquido utilizado para fazer esse teste não foi glicerina. Se fosse glicerina, seria muito mais vapor. Foi 80% de glicerina e 20% de propileno, com 24 mg de nicotina. É para matar o tio velho. E eu tenho. Tenho uma novidade para vocês. Quanto às baterias. Eu vou compará-la, a Epro, a uma outra bateria muito comercializada. A INR 18650 25R Samsung. Conhecem? Poderosa. Autêntica. Muito poderosa. E aí, o que que vai dar? Epro ou Samsung? Façam suas apostas. Um abraço forte do Donte. Fé em Deus que ele é justo. Fui. Ô, porra, não quer. Fé em Deus que ele é justo. Fui! Que diacho, tchê?